Quem saiu? Eu tava bem aqui. Ô, Davi. Você leu cada um? Cada um vamos ler e tal. Faz o fundo musical aí. Vai. Que bom. Vamos começar pelas meninas vindo no meio do cartaz maior. Oh. One, two. Vai. Um, dois, três. E... Bem-vinda, Juliana! Vai, Erivelto. O Dorivelto. Pessoal, vamos ler o Dorivelto. Vamos lá. One, two, three, four. Com Deus ao seu lado, nunca sentirá solidão. Gabriel. Sentimos muito a sua falta. Nós te amamos muito! Muito! Que bom que você voltou! Vai, de novo! Oi, conjunto! Um, dois, três! Que bom que você voltou! Sua presença nos fortalece! Bem-vinda! Uhul! Deixa eu ver. Um, dois, três! Deu certinho, né? Um, dois, três, a gente ama! Conjunto! Deixa eu ver aqui. Vou fechar agora, hein? Deixa eu ver também. Tá? Um, dois, três, e... Que bom que você voltou!